A conta de água vai ficar mais cara em São Paulo. Segundo informações da Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, a SABESP, a companhia foi autorizada a aumentar as tarifas em aproximadamente 9,5%. Os novos valores começam já no dia 10 de maio. A SABESP informou ainda que vai deixar a Associação Brasileira das Empresas Estaduais de Saneamento por divergências com a entidade.